Quero aqui informar a todos, né, que nossa promoção de filiação está chegando ao final, né, de sua promoção desde o dia 11 de agosto de 2015 até agora 30 de dezembro. Você que não se associou no sindicato, né, nesse período, tem a última oportunidade de se filiar pagando 50% de desconto, ou seja, o valor da nossa mensalidade de filiação hoje é 10% do salário mínimo vigente, que isso é correspondente a R$ 84 mais ou menos, né? E com a promoção, esse valor de filiação foi reduzido a 50%, que daria um valor de R$ 40. Então, você que não faz parte de associação, quer se filiar no sindicato, você tem que participar da reunião. Vai acontecer a última reunião no dia 28, segunda-feira que vem, para você se filiar. E você que é sócio da associação, você paga apenas R$ 20. Então, se você tem interesse de se filiar no sindicato, você participa da reunião e paga, quem não for sócio de associação, R$ 40. Quem for sócio de associação apresentando o recibo, R$ 20 pela filiação. A partir de janeiro, volta seu valor normal de 10%, que aí, dependendo do aumento do salário mínimo, irá para R$ 87 a filiação. Então, aproveite, temos só esses dias. Quem participar da reunião de formação no dia 28, pode filiar ainda no dia 29, dia 30. E você garante seu direito junto ao sindicato, como sócia do sindicato. E ainda temos também a questão da promoção. Você que deve 3, 4, 5 anos, 10 anos, 20 anos de sindicato, ainda está na atividade rural, você vem aqui no sindicato, traga toda a sua documentação e paga a promoção no valor de R$ 300 e fique em dia com o sindicato. Informamos ainda também que a partir de janeiro vamos atender apenas associados em dias com suas obrigações, né, perante a tesouraria. E quem não for sócio, nós infelizmente não vamos poder atender. Então as pessoas procurem logo se filiar no sindicato. E a partir de 1º de fevereiro, o valor da mensalidade passa a ser o valor normal, ao seu valor devido, cobrado por estatuto, que é o valor de 2%, e vamos para o valor de R$ 16. Estamos com déficit. O Ministério do Trabalho sempre pressionando a gente que a gente não pode cobrar mensalidade de uma pessoa um valor e de outra pessoa outro valor, temos que cobrar por igual, ou seja, os aposentados, ele paga o valor de 2% do salário mínimo, que é correspondente hoje com o valor do salário mínimo vigente, que é de 788, paga o valor de R$ 15,76. Quem não é sócio, quem não é aposentado, está pagando no balcão hoje o valor de 12. Então a gente não pode ter diferença entre o aposentado e o não aposentado. Então a partir de janeiro o valor será igual ao aposentado de R$ 16. E lembrando, né, que a nossa reunião de formação vai acontecer segunda-feira, às 9 horas da manhã, não perca. E do mais, agradecer a todos e parabenizar a todos por esse 2015 de paz, de saúde, que nós possamos em 2016 lutar mais e mais em pró e em defesa dos agricultores e agricultoras familiares do município de São Felipe. Obrigado a todos, que Deus abençoe.